Olha, Paulo, é normal, porque a igreja, assim como nós debatemos aqui, é de suma importância para a sociedade. É algo que nunca deveria ter sido nem cogitada, assim, o toque colocado em pauta. Isso não se pode. Até porque, Paulo, isso deve estar fazendo uma grande falta. Eu vi esse final de semana alguns ouvintes comentando, vi algumas coisas na rede social que colocaram em xeque, inclusive, a realização virtual, né, dos rituais religiosos. Eu falo rituais religiosos porque não é só o católico, mas todos os outros. Isso, até para eles, não tem 100% de efetividade, Paulo. Então, isso é muito importante, era importante que ficasse aberto, né? E a gente até colocou aqui, eu coloquei aqui, que uma hora, né, o fiel na igreja, de forma segura, é uma hora do fiel lá dentro da igreja segura e não fora da igreja, às vezes em aglomeração. Enquanto as bebidas, bom, a gente segue aqui com essa incongruência, né? Esse pensamento pequeno. Vale lembrar que a postura, né, da prefeitura, infelizmente, frente aí a questões judiciais, toma um caminho que pode ser complicado à volta, Paulo. Porque, veja bem, quando a prefeitura perde de forma judicial e alega que perdeu porque a parte autora, né, que no caso são os supermercados, elas estão colocando o lucro à frente da vida, isso é uma coisa muito, mas muito séria. É um âmbito que extrapola o âmbito jurídico, né? Porque, né, você coloca, você polariza, aí sim você está polarizando. E tem um grande problema, Paulo, que são as atitudes da prefeitura posteriormente a essa decisão judicial, essa liminar, né? Que para algumas pessoas pareceu uma retaliação. Isso tem que deixar muito claro. E assim, fiscalização, se vai acontecer, tem que acontecer para todos, para que essa ideia não você contemple muitas pessoas, Paulo.